Deixa eu só terminar aqui de gravar. Eu mostrei a borrada que eu fiz. A maluquice que eu fiz sem querer, eu não grilei. Depois eu te mostro a maluquice que eu fiz sem querer, eu não grilei. Ó, sabe baixar? É, grilei em 2019. É, tu sabe baixar. Mas tu sabe baixar as coisas, sabe? Então, eu baixei, só que eu não prestei atenção, sei que colocando. Eu coloquei o escudo no uniforme. Eu saí botando, sem prestar atenção, e eu coloquei no escudo. Em vez de colocar o escudo do time, eu botei no uniforme e no escudo do time. Ele foi meu gol. Nem prestei atenção. Tu não tava filmando aqui? Tava filmando de olho. Na hora que eu gritei. Não vi se pegou, não. Quando tu gritou, filmou? E aí, depois tu me manda. Vai fazer igual teu pai. Esquecer? Vou mandar. Tu finalizou o ratinho? Não. Por quê? Conseguiu, não? Tá bolado comigo? Olha pra mim. É mesmo, não? Tem certeza? Já. Eu botei o uniforme. Quer dizer, o escudo do time no uniforme. Mas tu tem que ver a figura que tá no uniforme. O que eu tô fazendo com o time pra ficar com a minha vida? Isso é quase que eu não gosto. Como? Como? O que tu fez pra ele?